Bom, estão todos dormindo aqui na minha colônia libertária, anarco-capitalista aí, onde Vim World, né, é o jogo aqui, onde vocês podem encontrar lá no Steam, excelente aí, jogo de estratégia para quem gosta aí de jogos como StarCraft e tudo isso, vocês aí irão se divertir com Vim World. Tenho aí já 4 colonistas, né? Elon Musk chegou aqui sozinho, deixou a fortuna da Tesla dele para trás lá no planeta Terra, né? Para parar aqui nesse mundinho e começar aí uma colônia libertária, anarcocapitalista. É, aqui não tem Estado cobrando impostos, o mercado é livre, não existe aí nenhuma restrição à sua liberdade individual. É, aqui é tudo livre. Tem também Sarah Palin, ex-governadora aí do Alasca, né, que foi aí dizimada pela esquerda americana. Ela foi atacada de tudo quanto é jeito, essa mulher lá, linda, linda republicana lá. Agora já está mais velhinha, mas era realmente muito bonita, a nossa quase vice-presidente dos Estados Unidos, Sarah Palin. Ela até mudou aqui o cabelo dela, ela resolveu ir ali num salão de beleza que eu fiz aí para os meus colonistas. Tenho aqui também XAA12, que é filho do Elon Musk. É, aqui no jogo ele é filho, então eu pus aí o nome do verdadeiro filho do Elon Musk. O menino se chama XAA12, essa é a pronúncia aí do filho do Elon Musk, para quem se interessa aí, né? Ele chegou aqui como um comunista, ele veio aqui invadir a minha propriedade privada e eu tive aí que recebê-lo na bala. Eu dei uns tiros nele, mas ele não morreu, então eu pus ele na minha gulag ali, eu meti ele preso, converti ele ao anarcocapitalismo e agora o menino está bem, tranquilo e já é parte da minha colônia aqui. Tenho também Tallulah Riley, não foi casada com Elon Musk, eu não tinha reparado, rapaz, que aqui no jogo ela tem 15 anos, mas já tá feito aí o nome. Tallulah Riley faz parte aí também da minha colônia libertária. Chatíssima essa menina, viu? Aqui no jogo, né, ela tem uma ideologia aí fortíssima, onde ela não quer comer comida comum, ela parece que ela tem uma ideologia que eu vou ter que convertê-la aí depois ao anarcocapitalismo, porque ela é muito chata, ela ficou aí catatônica durante, acho que foram 3 ou 4 dias que ela não queria se levantar da cama, ficou catatônica, teve aí um ataque de nervos. Você tem aí que cuidar, sim, do humor dos seus colonistas, para que você não perca, né, nenhum deles, porque às vezes eles entram em... Eles têm ataque de nervos até no meio das batalhas, é. Até eles começam a andar aí, fica meio loucão, e começam a se perder até no meio dos tiros. XAA12 aí é excelente aí com a mineração, né? Ele gosta de ficar cavando, então é isso que eu deixo ele fazendo ali, para ele ficar quieto. E além disso, se ele gosta, o humor dele fica sempre para cima, ele sempre fica de bom humor quando ele está fazendo alguma coisa que ele goste. Ainda preciso aí de muita madeira. Logicamente que a minha situação aí com a comida não está muito melhor. Catalina, outra vez aí, já está com fome, a cachorrinha do Elon Musk, que já quase morreu por 2 vezes aí. Então aí, mas eu já tenho 2 estufas onde eu posso plantar no inverno, e porque a comida no inverno realmente é complicado aí. Eu não recomendo que vocês aí, se é a primeira vez que vocês estão jogando, que não joguem um cenário onde tenha inverno, porque realmente complica. Eu acho divertido aí o desafio aí. Ali eu fiz uma estantezinha do lado do meu fogão, onde eu posso aí guardar as coisas para facilitar o acesso ao fogão ali, né? Esse bicho preguiça, ele fica comendo minha comida inteira, por isso é que às vezes eu tenho que limitar aí o espaço. Ele pode aí tentar caçar lá fora e deixar de comer a minha comida.
Esse mega sloth não é fácil não, viu? Mas enfim. Mas voltando aí ao, né, ao anarcocapitalismo, que é fascinante, eu acho aí, de todas as ideologias, uma das mais interessantes aí. Os anarcocapitalistas pregam a liberdade acima de qualquer outra coisa, bom, junto com a propriedade privada, né? Então esse jogo eu acho que se qualifica aí como um jogo anarcocapitalista, porque aqui o mais importante que existe é a sua propriedade privada, não? Além da, obviamente, a sua vida, a vida dos seus colonistas aí. Mas é muito interessante aí pensar em anarcocapitalismo se te interessa, né, o assunto. Eu recomendo outra vez, hein? Acho que em todos os vídeos eu recomendo aí que vocês vá lá no canal do Sam Cedar, The Majority Report, e assistam lá debates com libertários muito interessantes, muito divertidos. Podem até aí pegar umas pipocas e dar uma olhada lá no canal do Sam Cedar, porque os debates com libertários resultam sempre com entretenimento garantido, de fato. Faz um tempinho já que eu não vejo aí o Sam Cedar debater aí com libertários. Até vou, acho que eu vou escrever lá pro Sam Cedar para ele voltar aí a debater libertários, que realmente é a parte do canal dele que eu mais gosto. E agora ele tá aí com a política, então já ficou meio. Porque eu me interesso aí, né, por política americana e tudo isso, mas são coisas muito internas de lá, eu não acompanho tanto, então eu não sei, às vezes, nem de quem que eles estão falando. Então eu prefiro aí quando ele debate libertários, a coisa fica muito mais interessante, pelo menos para mim que acompanho de longe o que acontece nos Estados Unidos da América. País formidável esses Estados Unidos, né, rapaz? Que coisa. Elon Musk aí é uma prova vivíssima, né, de que o capitalismo funciona. Se não funcionou para mim, é porque eu sou um perdedor, um fracassado. Mas isso não tem nada a ver com o capitalismo. Se não funcionasse, não sei, não funcionaria para ninguém, nem para o próprio Elon Musk. Então aí é uma prova que sim funciona, é porque nós somos aí, né, fazemos cagada a vida inteira e aí ficamos chorando, culpando a ideologias, culpando a comunismo, a capitalismo, a ismo, ismo, socialismo. E eu não acho que esse seja o caminho aí, não. A gente tem que olhar para, né, o que que a gente fez na vida para poder ter aí uma noção de que fatores externos por aí não tem nada a ver com os nossos fracassos pessoais. Elon Musk é um vencedor, tá? Lula Riley também, ela tem aí uma bagatela de 40 milhões de dólares, segundo a Forbes. Menina aí, atriz britânica linda, muito bonita, que casou aí com Elon Musk. E casou bem. A menina foi bastante inteligente. Ela é muito bonita. A Sarah Palin está ali julgando, né, o jogo da ferradura. E a Tallulah Riley está julgando ali com ela. Falando na Sarah Palin, lendo as notícias também, ela perdeu as eleições lá no Alasca, estava aí com bastante raiva. Ela acha que teve uma fraude lá. Eleições, eu não acredito em democracia, para mim isso é tudo uma palhaçada, cara. Não tô nem aí para isso, eu só me divirto, né? Eu uso a política aí como mais é diversão mesmo, é pegar pipoca e escutar o Lula e o Bolsonaro lá debatendo, aqueles dois malucos. E eu uso para isso, não estou nem aí. Ou seja, eu acho que esse sistema já está aí do jeito que está e vai ficar desse jeito mesmo, e azar, não estou nem aí não. Mas eu acho bastante divertido aí, né, os debates, as guerras ideológicas aí, o povo se matando literalmente, hein, rapaz? No Brasil a coisa tá realmente complicada. O povo aí está dando até machadada, facada nos outros. Vai votar no Lula? Vou, toma facada na orelha. Coisa inacreditável. Eu vou direto pro inferno, não deveria rir disso, não, mas eu acho engraçado. Enfim, já são 9 minutos, eu vou ficando por aqui. Te deixo aí com um pouquinho de Sam Cedar, que vai pedir para você dar um like no meu vídeo. Até logo.
Folks, there's more of what you've just saw where that came from. That's if you hit the subscribe and like button. Thank you. Really, thank you.